Ei, mano, o que é um furry? Um furry é alguém que fica interessado em personagens animais antropomórficos com personalidades e características humanas. Então você quer me dizer que um furry é uma pessoa que gosta de cachorro com aspectos humanos fazendo coisas estranhas? Por definição, sim. Então você é um furry!